É emocionante, assim, é um sentimento de gratidão pelos meus pais, pelos pais do Emílio, pela educação que a gente recebeu, né? Tanto eu quanto ele. Eu sou muito grata à família dele por ele, né? Porque ele é a pessoa que é pela história dele, pela educação que recebeu. Então, eu acho que é um sentimento de gratidão por tudo que eles fizeram por nós, meu pai, minha mãe também, né? E, enfim, não sei, é amor, é gratidão, é uma ligação muito forte. Tinha patuá. Vamos para patuá. Vamos. Fomos para patuá. Eu e a Emília, a gente ficou às 6 da manhã do outro dia. Caraca. A Ana Clara falava: ó, ele é lerdo, mas ele é lerdo. Se tu quer ficar com ele, tu vai ter que ficar conversando a noite inteira. Daí lá fui eu, me plantei, né, do lado dele. Eu teria um sonho muito grande, é esse casamento. E com certeza, tenho certeza que da parte dela também é um sonho em realizar esse momento, tanto perante a Deus quanto perante aos nossos familiares e amigos, né? É um presente de Deus, né? Vamos dizer assim. Eu sinto que é uma responsabilidade, é uma continuação do nosso amor, de a gente multiplicar isso. E daí que vem um pouco da história dos pais, de tu olhar para tudo que eles fizeram, para a família que eles constituíram, tu sentir orgulho disso, tu ser muito grata por isso e tu pensar que tu também quer viver essa história, né? Amo muito, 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 muito. Também. Te amo muito. Obrigada. E que Deus te abençoe. Você e o Emílio. Sempre, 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 sempre. Pode contar comigo. Sempre. Parece mentira. No começo, agora a ficha já caiu, mas é. A sensação é de felicidade. Emocionada, feliz. Muito feliz. Dificuldades vêm, mas os dois juntos, abraçados, de mãos dadas, vão superar as dificuldades.